ao céu, estou aqui no meu aniversário de 13 anos. Eles fizeram para mim uma surpresa muito grande, que foi o aniversário dos Mamonas, que eu queria muito. E é que eu estou aqui, né, fazendo minha festa de 13 anos, muito feliz. Quero ver todo mundo balançando. Ninguém pode ficar parado. É só loucura. A festa tá muito legal, tá todo mundo dançando, todo mundo brincando, tá muito divertido. Aí, Constantino, meu amigão, ô Leitão, parabéns. Constantino, um feliz aniversário pra você, viu? O que você tá achando da minha festa? Tá sendo legal? A sua festa tá sendo o máximo, meu bem. E aí, parabéns, caras. Valeu, Nico. Parabéns. Meu melhor amigo. É nóis, querido. Ah, ele é muito legal. Ele é legal com todo mundo. Ele é muito gentil, simpático. Ah, ele é um amigão. Feliz aniversário, Constantino. Um abração. Um abraço, hein? Muitos anos de vida. Que Deus te ilumine pra sempre. Espero que você continue feliz, alegre, sorridente e muito fofo e gordinho do jeito que você é. Estamos aqui no aniversário do Constantino, né, que faz o personagem Adriano, que é uma figura, é um mundo mágico, né? E o que eu posso falar da novela, eles falam a verdade, é divertido. Eu voltei a ser criança. Muito legal gravar Carrossel, porque é uma experiência pra você. Você vai aprendendo coisas novas com quem você gosta. E aí, TV Caras, tudo bem? Eu tô aqui na festa do Constantino, tá muito legal. Olha a mesa aqui dele, tá super divertido, tem comida muito boa. E eu quero mandar um beijo pra vocês. Parabéns, Constantino! Um beijão pra todo mundo da TV Caras. Entre as nuvens vem surgindo um lindo avião. Rosa e grana, tudo em volta, colorindo. Parabéns, Constantino! Ele vai pousar.